Olá, tudo bem? Você é paciente bruxista, já ouviu falar na aplicação de toxina botulínica ou botox para bruxismo? Os pacientes que têm hábitos noturnos de ranger de dente frequentemente acordam com fadiga muscular, dores musculares ou enxaquecas. Fazemos a aplicação no músculo masseter e no músculo temporal, que são os principais músculos responsáveis pelo hábito. A aplicação demora 10 minutos e te confere 4 a 6 meses de proteção contra as frequentes fraturas causadas pela força do hábito nos seus dentes e 4 a 6 meses de proteção contra as cefaleias frequentes causadas pelo bruxismo. Vamos agendar sua avaliação? Aguardamos vocês e um grande abraço!